Agora você pode entrar. Joga um estimulante, amigo.
acabar com você. Armado de fábrica. Avaliando o dano. Onde a gente vai agora? Para a Lua Despedaçada. Eles estarão nos esperando. Eu e o Cal passamos pelo Lucre Hulk. Você e eu enxergamos as coisas bem diferentes, então. Eu só queria saber por que o Degan mandou o Ravens em vez dele mesmo vir. Cal, vem cá. A viagem tá quase acabando. Droides abutres. O Ravens tem mais droides separatistas do que pensamos. Não parece que eles viram a gente ainda. Consegue pousar? Eu não sei. A parte difícil vai ser decolar de novo. E a última coisa que eu quero é ficar preso nessa rocha assombrada. Sempre pode construir uma segunda cantina. Franquear. Aê, que tal guardar as piadas pra depois, o mochilinho? Posso ocultar amantes. Até onde sei, essa nave não tem um dispositivo de camuflagem. O que ela tá fazendo? E lá vamos nós. Os abutres estão bem na nossa frente. Confia nela. Tá, isso foi impressionante. Vamos liberar você. Boa sorte com o Ravens. E pra vocês. Ô, moleque. Volta logo. Mochilinha, pras armas. Positivo. Ah, eu talvez precise do seu sangue. No caso de eu me cansar. Toma cuidado. A matriz está ativa. Provavelmente não é boa coisa.